pessoal, como estão? Eu sou a professora Claudilene Mello, professora de matemática, e estamos aqui. Mais um momento para a gente discutir alguns conteúdos momento de aprendizado, né? Hoje nós iremos é, fazer uma análise de gráficos, algumas informações estatísticas, né? Análise de gráficos e tabelas envolvendo dados daqui da Vitória de Santo Antão. O objetivo: O objetivo da aula é a gente fazer análise de gráficos, gráficos e tabelas. E para isso, a gente vai trazer algumas informações daqui do município, tá? E fazer essa leitura aí de gráficos e tabelas, tá? O conteúdo lá da estatística de extrema importância, de grande relevância em diversas situações do nosso dia a dia, tá bom? Então, com a análise de gráficos, nós iremos é, observar as características do gráfico, os elementos que deve ter título, as variáveis envolvidas, legenda, tá? Questões desse tipo que serão trabalhadas de é, hoje, hoje, além de alguns tipos de gráficos, gráficos mais comuns, tá? Que a gente vai observar, né? Fazer análise de alguns gráficos. Para começar, eu trouxe aqui alguns dados do município, dados atuais do município da Vitória, tá? Então, Vitória de Santo Antão é uma cidade da Mata Pernambucana. Cuja área territorial, dados agora de 2020, é de 335.942 quilômetros quadrados, tá? É, fica uma altitude de 150 metros, ou seja, Vitória está a 150 metros acima do nível do mar, né? Que é o conceito de altitude, e a população estimada, segundo o IBGE, os dados que nós iremos usar na aula de hoje, todos. É, foram retirados lá do site do IBGE. Então a população estimada de Vitória para 2020, né, Da 2020 é de 139.583 pessoas, quase 140 mil habitantes aqui em Vitória. O que dá uma densidade demográfica em 2020, tá? Tem 2010 ali, mas aquela densidade demográfica 2020 de 415,5 habitantes por quilômetro quadrado. Na aula passada, nós trouxemos outros dados também da Vitória e um dos conceitos que a gente trabalhou foi esse de densidade demográfica, que é a quantidade de pessoas que reside em uma região, né, em uma certa área, a quantidade de pessoas que reside naquele espaço. Então, no caso, em 2020, é, a partir da. Área do município e da população, nós chegamos aquele valor ali de 415,15,5 habitantes por quilômetro quadrado, a densidade demográfica do município. Faz vizinhança com os municípios de Pombo, Chão de Alegria e Glória do Goitá e está situada a 30 quilômetros a sudoeste de Jaboatão, dos Guararapes, da região metropolitana. Ok? É, e aí. Nós temos alguns, algumas informações agora, né, para começar, alguns dados aqui apresentados nessa tabela. Como eu disse, a aula de hoje a ideia é a gente analisar tabelas e gráficos. Esta tabela traz os dados de Vitória de Santantão, do estado, aqui em Pernambuco, a nossa região, que é o Nordeste, e do país, tá? ao longo de alguns anos. Então, olhando a tabela ali, gente, nós vemos lá no início dela, ó, a unidade geográfica, quer dizer, marca Brasil, Nordeste, Pernambuco, Vitória. Depois, tem a área territorial, acompanhando aqui comigo, ó. então, o, as regiões, aqui a área territorial, né, quer dizer, o tamanho de cada espaço desse, os anos, né, esses valores da população ao longo dos anos, estão em 1991. Em 2000, 2010 até 2016 e por fim a densidade demográfica. Então a densidade demográfica é a razão entre a população pela área, né? O quanto de pessoas residem a cada quilômetro quadrado. Essas informações aí. Observando essa tabela, nós vemos que em todas as regiões teve um aumento da população ao longo desses anos aí, de 91 até 2016. Em todos eles, o que justifica esse aumento aqui, ó, nos valores da densidade demográfica, né? A densidade de, de 91 até 2016 foi aumentando com o tempo, ok? E aí a gente traz o primeiro gráfico, o gráfico que mostra a participação da população do município em relação ao total do estado de 91 a 2016. Então, assim como na tabela, minha gente. Todo gráfico ele precisa ter alguns elementos, né? não pode deixar de ter como o título. Lá em cima, na parte alta do gráfico, fica o título que deve estar legível e representar bem o conteúdo que é abordado no gráfico. Nós temos aqui um gráfico de linha, né? o formato do gráfico é na forma de linha. Olhando para o título, a gente vê que fala sobre a participação da população do município em relação ao estado, em relação a Pernambuco, desde 91 a 2016. E nos seus eixos, horizontal e vertical, olha aqui o gráfico, né? Nós temos os eixos aqui, horizontal e o vertical. É... São as variáveis. Então, na horizontal a gente tem os anos, representando os anos, e na vertical. A participação da população. Então, você entender do que trata é, o gráfico é muito importante para compreender né, o que, que ele está dizendo. No caso, se você olha de início para esse gráfico pode, e fala participação da população, você pode ser induzido a pensar que está falando da população e você vê um aumento e depois uma queda, tá? Mas a gente viu na tabela que a população vai foi aumentando ao longo do tempo e como tem essa queda aqui. Por que esta queda? Porque o gráfico fala da participação da população em relação ao estado, ou seja, como que a população de Vitória se comportou em relação ao estado ao longo dos anos? Tem uma participação de 1,45%, né? Que é a linguagem percentual é uma linguagem que vocês estão se introduzindo aí com essa linguagem, né? e houve um aumento na participação, quer dizer, em 2000 a participação é, do município de Vitória foi maior. Em 2011 houve uma participação menor em relação ao estado, quer dizer, ou apesar de Vitória ter aumentado a sua população, mas os demais municípios teve um crescimento maior, de modo que a participação de Vitória acabou tendo uma queda, assim como de 2010 a 2016. Houve uma queda na população, ou seja, um aumento na população de outros municípios e de Vitória menos, ok? Isso é o que diz o gráfico. Então, em compreender bem o um título vai fazer você entender o que que o gráfico diz. Outro gráfico muito importante da gente entender é esse aqui: o gráfico da pirâmide etária. A gente vê o formato dele, ó, né? parece um corpinho bem gordinho aqui, né? uma região acinturada bem gordinha. É, esse gráfico trata de duas informações, né? Vendo aqui ó, eu tô, onde eu estou mostrando, nós temos a região esverdeada que fala sobre os homens. Ó. Aqui embaixo você vê na legenda essa parte, fala sobre a população masculina, os homens. Já a parte em azul se refere às mulheres. Outra coisa que é importante ter em gráficos e tabelas, sempre é a fonte, tá, gente? Aqui embaixo nós temos a fonte, ó, de onde vem esses dados, essas informações. São confiáveis? Lá em cima o título, embaixo a fonte, os eixos identificando do que está falando, né? Então, nós temos homens de um lado e mulheres do outro. E o gráfico da pirâmide etária é, mostra dados ao longo dos anos. Então, cada barra dessa, que está aqui na horizontal. É, representa a faixa etária mesmo como não diz então a primeira a população de 0 a 4 anos né a primeira barrinha e depois vem a população de 5 a 9 anos e as barras à medida que vão ficando mais altas a idade vai aumentando até chegar lá no topo que aqui representa de 100 anos ou mais tá bom aumentando aí a cada 5 anos e aí o que, que chama atenção aqui para gente a gente vê que começou com uma, uma largura considerável Teve uma quantidade maior nesta região. Olhando para a data ali, para a idade, a gente vê que é de 10 até 30 anos, né? Essa população maior, tanto para os homens quanto para as mulheres. E essa população vai diminuindo. Até que lá no alto, ó, a população de perto de 100 anos volta a ficar bem pouquinho. A ordem natural das coisas, né, minha gente? É, menos pessoas próximas aos 100 anos, mais pessoas nessa faixa etária aqui de jovens, adolescentes, os adultos, já e menos ainda em crianças, porque infelizmente é, é uma realidade que tem até um gráfico mais na frente que fala sobre índice de mortalidade infantil. Infelizmente, a gente ainda tem uma grande quantidade de crianças que ou nascem mortos né, ou acabam morrendo antes de completar certa idade. Então, é o que esse gráfico mostra aqui também, ó. A quantidade de crianças né, é muito menor, né? Enquanto a gente tem mais pessoas é, jovens, adolescentes, ou na fase adulta aí, ok? E vai diminuindo ao longo dos anos. Então, um gráfico muito importante, o gráfico da pirâmide etária, para a gente entender, compreender bem como funciona. E a partir de agora, a gente vai analisar alguns outros gráficos, todos com alguns temas, né, com dados daqui de Vitória e cuja fonte é lá do site do IBGE, tá bom? São dados relativos ao município. Então vamos lá. Primeiro, indicadores relativos à educação. Então, é, aqui a gente vê dois gráficos. Lembra que a gente discutiu? Os gráficos têm que ter os seus títulos, os títulos devem estar claros. Indicando bem do que trata. Neste caso aqui, nós temos o número de matrículas, o primeiro gráfico lá para o ensino infantil, o segundo gráfico para o ensino fundamental. O ensino infantil é aquela faixa etária menor, é a pré-escola, é o jardim. Já o ensino fundamental vai do primeiro ao nono ano, tá? Nos eixos, o que fala. Então, aqui a gente vê que na horizontal nós temos os anos, ó, 2008, 2010, 2012 até o ano de 2020. E nos dois gráficos nós temos três linhas de cores diferentes. Então temos aqui um gráfico de linha onde a linha amarela, então lá embaixo na legenda a gente vê que o amarelo é da, de dados de Caruaru. Na linha azul esverdeada são os dados daqui de Vitória de Santantão. E o dado roxinho, lilás é de Glória do Goitá. Então eu peguei esses dados é, com cidades daqui da vizinhança, né, para comparar com o do nosso município, ok? E mostrando também que dá para ter informação de mais de uma região no mesmo gráfico, tá? Fato curioso aqui, ó, para os dois gráficos, né? O primeiro, gente, veja que o ponto de partida lá em 2008, analisando só o gráfico agora de Vitória de Santo Antão. Tá? O ponto de partida no gráfico foi de quatro, aproximadamente 4 mil habitantes. Né? Você olhar para o eixo da vertical, o eixo que está em pezinho, a gente vê que o gráfico partiu é, de 4 mil habitantes e ficou oscilando. Hora aumentou, hora diminuiu, mas sempre próximo aqui a 4 mil, é, no caso, não é habitantes, mas de número de alunos matriculados. Já no ensino fundamental. Este valor está entre 20 e 30 mil alunos matriculados. Havendo uma queda leve, né? E aqui em 2020 com 20 mil inscritos. Mas veja, no ensino infantil, esse valor é de aproximadamente 4 mil, com os seus é, sobes e desces, né? Mais valores próximos a 4 mil. Já no ensino fundamental, o valor está entre 20 e 30 mil, quer dizer a grande é, a, a, o grande percentual a grande maioria dos nossos estudantes matriculados nessa faixa etária do ensino fundamental do primeiro ao nono ano Olhando aqui o gráfico no ensino fundamental, no ensino médio, primeiro, segundo e terceiro ano do ensino médio, a gente vê que houve uma queda. Então, só comparando aqui com o Dado de Vitória, ó, em 2008 era de quase 8 mil, e houve uma queda, 2020 está menos de 6 mil, menos de 5 mil, na realidade, pelo valor aqui, tá? Dizendo realmente, ó, que lá na creche, lá para o ensino, anos iniciais, tem poucos. Poucas crianças na escola. Do primeiro ao nono ano, essa quantidade de matriculados bem maior. E no ensino médio, a gente tem, de novo, uma quantidade mais reduzida de, de alunos. Ok? Um outro indicador relativo à educação muito importante é esse daqui. É, não, aqui a gente fala de número de escolas. Está uma curiosidade. Já comparando aí com essa quantidade de inscritos, de né? para quem não acompanha essas informações, uma curiosidade. No ensino fundamental, é, no ensino infantil, né, o número de escolas foi aumentando de aproximadamente 70 até quase 100 escolas hoje em 2020. Já que o ensino fundamental de primeiro ao nono ano, ó, Vitória se mantém aqui numa média muito próxima a 100 escolas de ensino é, fundamental, primeiro a nono ano, ok? Já de ensino médio, olha aí, as escolas eram de 27 e caiu hoje para 17 escolas, né? Então houve uma queda também, mais é isso. Assim como a grande concentração de alunos matriculados estão no ensino fundamental, a quantidade de escolas precisa atender. E aí um índice que marca o o o a, o quão os alunos estão conseguindo absorver, aprender de conteúdo da educação, é esse aqui, o IDEB, tá? Então, os o IDEB, que é um indicador relativo à educação, né? Esse avanço que a gente percebe no gráfico aqui dos dois, ó. O gráfico, ele tem um acrescente, tanto para os anos iniciais, quanto aqui para o ano, para os anos finais. Né? Do, do nono ano aqui do ensino fundamental, tem uma crescente, que é um dado muito bom. Né? Ao longo dos anos de 2005 até 2019, a gente tem essa crescente, quer dizer, esse índice de desenvolvimento foi aumentando consideravelmente bem ao longo dos anos. Dados aqui do município, tá bom? Assim como a gente tem aqui também lá do ensino médio. No ensino médio, o crescimento não foi tão grande, né? que ainda ficou entre 4 e 4,5 mas também foi de crescimento e este dado aqui ó, é de 2017 a 2019 tá? é... um outro uma outra medida que, trouxe, que eu trouxe aqui de Vitória de Santo Antão é sobre o IDH Índice de Desenvolvimento Humano é o um índice que fala o quanto que uma, uma cidade uma região ela está desenvolvida em relação a vários fatores, educação, saúde, qualidade de vida, tá? Então é um, um dado que é calculado é, pelo PNUD, né? Que é o Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento e a partir do seu valor a gente tem uma referência de como a região está. Se mais ou menos desenvolvida. Então, índices de até 0,49, quase 0,5, que é o meio ali, os 50%. Os pais são considerados com desenvolvimento humano baixo, de 0,5 a 0,79. Um... É um índice intermediário e acima de 0,8 é um bom índice de desenvolvimento humano. No caso de Vitória, de 1991 até 2010, olha de novo aí o crescimento, ó, o gráfico crescendo, não é? E em 2010 esse índice estava acima de 0,6, que é considerado um índice de desenvolvimento mediano, tá? Avanço ao longo do tempo e chegando em 2010, num valor de índice de desenvolvimento mediano. Outro gráfico, que assim como diante, o gráfico do Linha mostra aqui dados de três cidades, não é? Então, foi o objetivo mostrar um gráfico, pode mostrar mais de um local. Fiquem atentos às legendas, a fonte, à nomenclatura, ao título, para você compreender bem o que o, o, que o gráfico está trazendo de informação, tá bom? E para finalizar. Tem um gráfico aqui, ó, que é um indicador econômico. Este gráfico tem tanto o gráfico de é, colunas, a parte vermelha aqui, ó, colunas que representam o quê? Então, a gente vê aqui na horizontal que nós temos os anos ao longo do tempo, de 2010 até 2015. Olha o título do gráfico falando sobre número de empregos formais e a remuneração média no município de Vitória de Santantão, de 2010 a 2015, e nós temos também o um gráfico de linha aqui, ó, com a informação. Né? No caso, o gráfico traz duas informações. As barras traz o número de empregos formais. E esses valores estão representados dentro das barras. A gente poderia olhar só pelo nível, pela altura de cada barra. Já aqui na linha, a gente tem a informação sobre a remuneração média. Qual é o salário médio dos trabalhadores? Com salário, com, com um trabalho formal. Não os trabalhadores informais, mas os trabalhadores. Com trabalho formal, qual é a média salarial do município? Então, nós temos os valores associados aqui, ó, num gráfico de linha, tá? Mostrando também esse hora aumenta, a hora desce, né? Dados de 2010 a 2014. Então é isso, gente. Daqui em diante. Vocês é, enfrentarão diversas situações que vocês vão precisar fazer uma leitura gráfica. E esse é apenas um dos momentos de contato de vocês com gráficos. Fazer a leitura de gráficos, tabelas, é de grande importância para você saber é, analisar várias situações no dia a dia, ok? E eu espero que vocês tenham compreendido e aprendido um pouquinho aí na aula, tá bom? Fiquem bem, se cuidem e até a próxima!